Agora entendi, agora tudo faz sentido. Só eu fico feliz. Se ela cai, feliz também. Gratidão, professor. Graças a você, hoje eu não mais. Não sei mais o que é ansiedade. Cara, isso aqui merece um print. Ah, moleque, merece um print. Porque qual o meu grande desafio, né? Pensa bem, meu desafio é muito grande, porque eu estou nadando contra a maré. Eu estou nadando contra um método que está sendo falado, ensinado há anos. Ok? Então, o jeito que a gente opera é totalmente diferente de qualquer outro método. Qualquer outro método. O nosso primeiro foco no método é libertar a pessoa do sistema. Essa é a primeira coisa. Você tem que entender que investir em cripto hoje, investir em Bitcoin, não é só especular ganhar dinheiro. É você proteger seu patrimônio, proteger sua família. Esse é o primeiro ponto. Se alguém perguntar para você, tá, aonde está o lastro do Bitcoin? Você fala assim, um lastro do Bitcoin, em uma palavra, significa liberdade. Aí você pergunta para o seu coleguinha, agora eu quero que você descreva para mim quanto vale a sua liberdade. Eu te garanto que se você fizer isso, você vai acabar o assunto rapidinho. Você vai eliminar o Zé Ruela, o Ota, que está enchendo o saco, fica falando, não, mas o Bitcoin não tem lastro, porque o dólar, porque o real. Essas moedas não têm lastro, galera. Desde a década de 80, quando acabou a era ouro, que os países só poderiam imprimir a quantidade de moedas desde que eles tivessem a mesma quantidade de ouro, hoje não existe mais. Os países podem imprimir a fuzeléu. E o valor do Bitcoin, na minha opinião, né? Eu tenho até que criar essa palavra, cara. Eu tenho que lembrar de criar essa palavra e colocar no Insta. Que é o seguinte: aonde está o lastro do Bitcoin? O lastro do Bitcoin está em apenas uma palavra, que é liberdade. E descreva para mim o quanto vale a sua liberdade. Porque, cara, isso é fantástico, gente. Isso é fantástico. Quando a ficha cai, eu tô falando, meu Deus, por que eu demorei tanto para enxergar isso? Você se liberta desse peso do preço do curto prazo. No curto prazo, você se diverte como eu me divirto. Boto no bolso, ganho um dinheirinho aqui, me dou um presente para alguém que eu amo, tu se diverte. Mas o longo prazo vai fazer você construir riqueza. Ah, pessoal, então eu não vou tradar? Não, cara, palha. Você pode tradar no curto prazo também. É importante esse rebalanceamento da carteira. E não é eu que estou inventando. Os grandes players fazem isso, os grandes bancos fazem isso, todos fazem isso. Ninguém fica só no hold. Todos têm sua mesa de tesouraria. As mesas de tesouraria dos grandes bancos exatamente para tradar no curto prazo. Todos fazem isso, sem exceção. Então, quando você entende isso, você se liberta. Então, beleza, a gente está libertando a galera daí da ignorância. Depois a gente vai para uma outra fase que é fazer com que a pessoa saia da corrida dos otas. O que é a corrida dos otas? Será que vai subir? Ih, está nos 50 mil, agora vai subir. Aí o mercado cai para 48, 49, ih, vai cair, vende. Aí o mercado cai, ih, vai derreter, vou vender. Aí o mercado sobe, ela compra de novo. Aí vende barato. Compra caro, vende barato, compra caro. Fica igual um trouxa, igual um otário. Nesse desespero, não sabe o que é gestão de risco, quer ficar achando, né, topo e fundo, né? O cara olha aqui para o gráfico, quer achar topo e fundo no Bitcoin. Quer dar uma de guru, bola de cristal e fica levando lambada o tempo inteiro. Isso é corrida dos otas, mano. Corrida dos otas. Segue o método. O nosso método é o melhor, sabe por quê? Porque ele te dá liberdade. Ele te dá tranquilidade, ele te dá paz. Você vai operar na calma e elegância sem estresse de ficar se preocupando com o preço do curto prazo. No curto prazo, você vai aproveitar algumas oportunidades, quando o mercado te der essas oportunidades. Mas não é você que vai ficar igual um tarado escolhendo, achando as oportunidades. Se você configura o gráfico, se você deixa seus alertas, se você sabe, entende como funcionam as tendências de um gráfico, cara, quando tiver oportunidade, você vai lá e vai socar a sua comprinha, ou vai socar a sua venda, vai botar lucro no bolso e deu. É isso. Se o mercado sobe, você ganha. Se o mercado cai, você ganha. Você ganha dos dois lados. Então você se liberta, porque você sai da ansiedade. Ansiedade. Para as pessoas que têm ansiedade, o que que você vai fazer para resolver esse problema? Você vai reduzir a sua exposição. Toda vez que você sentir que você está muito ansioso, vamos supor que você opere com 100 dólares. Você não vai operar com 100 dólares. Você vai operar com 10 dólares, 20 dólares. Porque se você opera com 20, 30% do normal que você opera, é evidente que você vai ganhar menos se o mercado subir. Mas se o mercado cair, você vai perder muito pouco e não vai te sentir, você não vai se sentir tanto com essa queda.
O grande problema da ansiedade é quando você está fora do jogo. Ou quando você começa a alimentar o gatilho da ganância ou o gatilho do medo. Se você resolve esse problema do gatilho do medo da ganância e você faz uma gestão de risco, que é entrar para o jogo aos poucos, realizar suas parciais, comprar aos pouquinhos de forma fracionada, vender aos pouquinhos de forma fracionada, operar a favor da tendência, você vai eliminar essa ansiedade. O que não dá é ficar de fora. Ou você entrar com 100% do seu patrimônio, comprar tudo de uma vez. Porque isso sim vai gerar a sua ansiedade, entendeu? Então se liga nessa dica aí, tá? Beijo pro outro.